E aí, Caio? E aí, KR3, porra! E aí, KR3, porra! E aí, KR3, porra! E aí, KR3, porra! Com mais de 8 anos que recebo essa família, meu dinheiro nunca aumentou, só ganho R$134, não tá dando pra comprar nenhuma calça pra minha filha que tem 16 anos. Porque uma calça pra uma jovem de 16 anos... E aí, Fael detona! É mais de R$300. Já esquecendo a vinheta, hein? É mais de R$300. É que nas antigas ela era novinha, eu não queria me envolver. Hoje ficou mais velha e gostosa, e hoje só pra se meter. E agora que eu quero comer, ela me cobra caro demais. E pra botar nesse cu, é mais de R$300. E pra botar nessa bunda, é mais de R$300. E pra botar nesse cu, é mais de R$300. E pra botar na sua boca, é mais de R$300. E pra dar pro brinquedo, ela cobra caro demais. E pra botar nessa boca, é mais de R$300. E pra botar nessa chata, é mais de R$300. E pra botar nesse cu, é mais de R$300. E pra dar pro brinquedo, ela cobra caro demais. Vossa família, é mais de R$300. Vossa família, é mais de R$300. Vossa família, é mais de R$300. É que nas antigas ela era novinha, eu não queria me envolver. Hoje ficou mais velha e gostosa, e hoje só pra se meter. E agora que eu quero comer, ela me cobra caro demais. E pra botar nesse cu, é mais de R$300. E pra botar nessa bunda, é mais de R$300. E pra botar nesse cu, é mais de R$300. E pra botar na sua boca, é mais de R$300. E pra dar pro brinquedo, ela cobra caro demais. E pra botar nessa boca, é mais de R$300. E pra botar nessa chata, é mais de R$300. E pra botar nesse cu, é mais de R$300. E pra dar pro brinquedo, ela cobra caro demais. Vossa família, é mais de R$300. Vossa família, é mais de R$300. Família, é mais de R$300. E aí, KR3, porra? E aí, Fael detona. Já esquecendo a vinheta, hein, vagabundo.